والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Respeitados irmãos, todo o louvor pertence a Allah subhanahu wa ta'ala, que é o Senhor dos mundos, o dono de tudo, aquele que, através da sua graça, tornou possível o nosso encontro aqui neste local sagrado. Mandamos saudações para o nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala nos graciou com o mês de Ramadan, que é um mês importantíssimo para os muçulmanos, um mês sagrado, mês abençoado, em que os muçulmanos, o pouco que fizerem nesse sagrado mês, tem recompensa fabulosa. E é necessário que nós nos preparemos para a recepção deste mês. Não pode acontecer que o Ramadan nos surpreenda sem que nós tenhamos preparado para a sua recepção. Estamos no mês de Rajab, onde nós devemos nos preparar financeiramente para melhorarmos a nossa dieta durante o mês sagrado de Ramadan. As senhoras preparam-se para fazerem alimentos propícios para o sagrado mês de Ramadan. Fazem limpeza da casa. E é necessário também que haja uma preparação espiritual para podermos receber o mês de Ramadan. Sabemos que é um mês em que nós temos que nos engajarmos nas boas ações ou aumentar o número de boas ações, uma vez que no mês de Ramadan, uma ação facultativa é tida como uma ação obrigatória em questões de recompensa. E se o indivíduo faz uma ação obrigatória, essa ação é multiplicada várias vezes a favor da pessoa que praticou a mesma ação. Aqueles que não estão habituados a fazer o seu salah no masjid, o seu al-fajr, sendo assíduos ao al-fajr, convinha começar agora. Para o Ramadan aparecer enquanto eles estão no masjid. Não deixar tudo para o fim. Começar a fazer al-fajr só no Ramadan, devíamos começar agora, no mês de Rajab, tentar criar um hábito de fazer os nossos salats no masjid, conforme fazemos-lo no mês de Ramadan. Era necessário que nós começássemos antes,
para quando o Ramadan chegar, pelo menos encontrarmos já no masjid, já com o hábito de fazer o salá com o jama'a e no masjid. Não podemos fazer crer às pessoas que só no Ramadan é que nós devemos cumprir com as obrigações de Allah subhanahu wa ta'ala. Assim vai parecer que nós adoramos o Ramadan. Enquanto que Allah subhanahu wa ta'ala existe no Ramadan e fora do Ramadan, devemos obedecê-lo no Ramadan e fora do Ramadan. Por isso, é conveniente nos abstermos dos pecados, aquele nosso aglomerado, falarmos de alguém, censurarmos algumas situações, vamos evitar já agora, para quando o Ramadan chegar, estarmos habituados numa melhor vivência, numa boa vivência, estando a cumprir as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, a sua categoria, não aumenta no Ramadan e nem diminui fora do Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala é Allah, é o dono de tudo e de todos, tem a importância que tem dentro e fora do Ramadan. A importância de Allah é tal que é estática, não aumenta no Ramadan e nem diminui fora do Ramadan. Allah deve ser respeitado fora e dentro do Ramadan. Mas infelizmente nós temos tido o hábito de negligenciarmos algumas ações fora do Ramadan e dentro do Ramadan sermos pessoas cumpridoras. Isso é mau. É preciso que nós entendamos que a força de Allah, o poder de Allah existe dentro e fora do Ramadan. Ele tem de ser obedecido dentro e fora do Ramadan. Como uma forma de recebermos Ramadan, era necessário que nós começássemos muito antes do Ramadan a obedecermos a Allah, a cumprirmos tudo o que devemos para que quando o Ramadan chegasse não termos problemas de mudança de comportamento, o nosso comportamento ser o mesmo fora e dentro do Ramadan. Isto é muito importante. Nós endireitarmos a nossa linguagem, nossa forma de nos dirigirmos aos outros irmãos, ser uma forma sublime, uma forma de respeito. Não utilizarmos uma linguagem obscena, comportarmos-nos como se no Ramadan nós estivéssemos. Isto é muito importante. Os malaicas também, no Ramadan, vão reconhecer as nossas vozes, que suplicávamos antes do Ramadan, e eles vão reconhecê-lo, as nossas vozes, dentro do Ramadan. E Ramadan é um mês para nós fazermos uma correção da nossa vida. É um mês para aumentarmos o nível do imã. E a partir do Ramadan, habituarmos a fazer boas ações para durante o ano inteiro. Ramadan não é um objetivo, é um meio. O objetivo são todos os meses,
nós cumprimos Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadan é o meio que nós vamos levantar o nosso imã, começarmos a cumprir Allah para todo o ano. É assim como deve ser. Alguns de nós só somos cumpridores no Ramadan. Depois do Ramadan acabar, voltamos a estaca zero. Não pusemos mais os pés no masjid, só até o outro Ramadan. Ramadan é para nós aumentarmos o nosso imã e começarmos a cumprir as ordens de Allah para durante o ano inteiro. Ganhamos bons hábitos, vamos tê-los durante o ano inteiro, não só no Ramadan. Ramadan vem-nos acordar, vem-nos fazer lembrar como é que a nossa vida deve ser durante o ano. Nossa vida deve ser uma vida de Ramadan, exceptuando o jejum, que é obrigatório. Nós temos que ter uma vivência de respeitar as ordens de Allah e cumprirmo-las a todo momento. Por isso, a forma de nós lidarmos com os nossos trabalhadores, a forma de nós lidarmos com os nossos patrões, a forma de nós lidarmos com os nossos vizinhos, tudo isto tem que haver bondade, tem que haver respeito, tem que haver paciência. E a nossa vida ser uma vida de Ramadan. Mas começando antes do próprio Ramadan. Sabemos que Ramadan é um mês de caridade. Vamos treinar a caridade. Agora, antes do Ramadan chegar. As pessoas no Ramadan leem muito Coran. Vamos começar agora. Exercitar o nosso Coran, sua leitura. Tentarmos aproximarmos os alimos ou aqueles que conhecem a sua recitação adequada, começamos a tirarmos alguns erros nossos, melhorar a nossa recitação para quando o ano chegar podermos recitar convenientemente, recitar acertadamente. Não temos evoluído. Ramadan chega, Ramadan vai, Ramadan vem, Ramadan vai. A nossa leitura é a mesma. Acabamos várias vezes o Coran, mas com uma leitura errada. O objetivo é recitarmos convenientemente, recitarmos bem. Não é só acabar. Acabei 10 Corans. É preferível acabar um, ou recitar um até o fim, mas bem recitado, conforme manda a lei, recitar com tajwid, tentar melhorar a sua recitação, tentar aprender. Esse é que é o objetivo central, aprender, evoluir. Aquilo que você recitou no Ramadan passado, este Ramadan vai estar melhor ainda. E assim sucessivamente. Aprendizagem não tem idade. É preciso que nós aprendamos. É preciso que nós evoluamos para poder estar no conjunto daqueles que recitam bem o Corão. Rubakarin yakra'u al-Qur'ana wal-Qur'anu yal'anuhu.
Às vezes, o leitor do Corão recita-o e o Corão amaldiçoa essa pessoa por estar a citá-lo mal, não como foi recitado pelos nossos antepassados. Citar com erros gravíssimos que até mudam o sentido. Então é preciso que nós aproveitemos o Ramadan até, porque há muita gente que está disponível. O Ramadan é um mês que nós temos muito tempo. Ficamos muito tempo no masjid. Aproveitemos nessa altura para podermos melhorar a nossa recitação, corrigirmos os nossos erros. Quem diz o Corão só, as outras coisas quaisquer. O Sará, sinceramente, vamos aproveitar o Ramadan para podermos aprender mais e termos mais sawab, portanto, em tudo quanto nós fazemos. No Ramadan temos muitos hafiz que aparecem aí, dá para nós podermos aprendermos. Essa é a preparação espiritual que precisamos durante o mês de Ramadan. Quando nós falamos de preparação, as pessoas até pensam que só é a dispensa, que nós temos que prepará-la. Comprar farinha de badia, comprar royal, comprar azeite de oliveira, comprar não sei o quê. Não é só isso. A melhor preparação é a preparação espiritual. O seu solar. Deixar aquele solar rápido, mal feito. O seu solar com calma, mais tempo. Sua recitação com calma. Bem recitado, e assim sucessivamente. Evitar mentira. Comecemos antes de Ramadan. Evitar coisas que não têm muito interesse. Comecemos antes de Ramadan. Assiduidade no masjid. Salat al-Fajr. No ano que vem, nos encontrar no masjid. Temos que começar antes. Para que, quando o Ramadan chegar, não sermos novatos no masjid. E fazer niyya de que, olha, eu pessoal, lá para mudar esse Ramadan, ser melhor do que todos os outros que passaram. Ser através desse Ramadan que eu mudo para melhor. Esse deve ser o objetivo. Não é só a pessoa ser assídua no mês do Ramadan, depois disso largar. É como se o seu Deus fosse o Ramadan. Quando não. Vamos lá, não é um meio para nós podermos melhorar nossa ibada, melhorar a nossa relação com Allah. E ser uma alavanca para nós podermos começar a aprender. Hoje em dia, em todas as todos os masjids têm lições de fiqh, lições do Qur'an, várias lições de hadith, sira. Temos que nos juntar a esses grupos para podermos evoluir islamicamente.
Porque um muçulmano informado é melhor que um muçulmano que não tem informação nenhuma. Aquele que faz ações conhecendo-as é melhor do que aquele que faz ações ou calha. Mas para isso é necessário que a gente aprenda. E alhamdulillah, nos masjids, hoje em dia, há sempre programas de aprendizagem. E infelizmente, apanhamos pouca gente, muito pouca gente, a aprender. Mas, no entanto, na discussão de alguns masailes de din, estão todos envolvidos. Mas na aprendizagem, pouca gente. E no Ramadan, sobretudo, anda a apanhar muitos muftis a discutirem problemas de lua, problemas de não sei de quê. Mas vamos na aprendizagem. É muito pouca gente que quer aprender. E depois o Islã é a única religião que as pessoas se formam sem estudar. Discutem, emitem opiniões sem aprender. Então, o que não é aconselhado. Min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni. O melhor islã para alguém é não se meter naquilo que não lhe diz respeito. Há discussão de não sei o quê, não sei o quê, não vale a pena entrar porque você não está apto. Então é preferível abstermos. Vamos procurar aprender. Mesmo na aprendizagem, o objetivo não é aprender para discutir. Aprender para saber, praticar e divulgar. Esse que é o objetivo. Em nenhum momento foi o objetivo aprender para discutir, para emitir opiniões, não. Temos que aprender para praticarmos e divulgarmos. Sem alaridos. Vamos fazer deste Ramadã no nosso que vem o melhor de todos os Ramadãs que nós passamos. Vamos tentar aprender. Não precisa acabar muitos Corãs, um só, mas lido convenientemente, como deve ser. Participar no Tarawih, muita gente viu dizer, tal, outro rakat, Tarawih. Então, ele chega, entra no masjid, faz, estão a fazer 20, ele faz 8, sai, vai embora. Não é assim, não são esses 8 rakat que estão a referir. Outro rakat, você começar e acabar com o imam. São esses que são referidos. Não é chegar, fazer 8 rakat, ficar lá fora, bater o papo. Não. 8 rakat, começar com o imam e acabar com o imam. Esses sim. Esses são sunnah. Não é deixar no meio e ficar lá fora, fazer barulho, discutir, não sei o quê. Não. Então temos que estar preparados. O Ramadan não é só o jejum, é Tarawih também, é Ibada. Nós temos que estar preparados, estarmos conscientes. Dos trabalhos de Ramadan. Há muita gente que diz, eu basta jantar, já não acordo mais, não preciso.
eu aguento, faço jejum. É sunna acordar, mesmo que seja para beber água, ou mesmo que seja para uma tâmara. Tudo isto está dentro de Ramadan. Se acordar todos os dias, fazemos tahajjud, nem que sejam dois dragantes, três, tahajjud, e fazermos niya, que Allah subhanahu wa ta'ala faça com que nós, a partir de Ramadan, tenhamos tahajjud na nossa vida. É isso que se pretende, é esta a preparação que temos de ter. Começamos agora no Rajab, tentar acordar para Tahajjud, e assim sucessivamente. Isto como preparação para Ramadan. Inshallah, quando chegar Ramadan, a pessoa vai ser assídua. E tomar o Ramadan como se fosse o teu último Ramadan na vida. Fazer tudo o quanto for necessário. Como se fosse o último Ramadan. Esta é a preparação que nós precisamos de ter. Sobretudo na ibada. Ramadan muda o caráter da pessoa, muda a conduta da pessoa. O Ramadan bem atravessado, o Ramadan bem passado, muda tudo. É um mês que até quebra todos os vícios. Aquele que tem vícios, pedir a Allah, oh Allah, que o Ramadan sirva para que eu deixe este vício. E adote uma conduta sublime, uma conduta perfeita. Ramadan faz isto. Por isso, meus irmãos e amigos, que Allah subhanahu wa ta'ala aceite o nosso niyyah. Porque podemos fazer desde já um niyyah. Que Allah aceite o nosso niyyah, que Allah subhanahu wa ta'ala faça com que o Ramadan nos encontre vivos e preparados para podermos passar o Ramadan